bom dia pra você que tá sintonizado na Rádio Polo. Essa é mais uma Love Song. Fui atraído daqueles tipo amor bandido, devido ao encanto que você trouxe pra mim. Enfim, você chegou agora, eu quero que não tenha mais fim. Dona dos meus olhares, me rouba suspiros e ares. Até que enfim te achei, fui em muitos lugares. Milhares viajam quando vê sua boca com batom. Desliga o celular e vem aqui embaixo do edredom que tá chovendo e cê fica até de manhã. Me olha séria e coloca aquele som da Dona Irã. Aí é, olho no olho, pele com pele, mil pensamentos rolando, os desejos se revelam. E eu dizendo que tava prevendo, seria inevitável não dizer tô te querendo. Viciou minha retina, virou minha rotina. A causa da insônia é você, não cafeína. É obra divina, tô te querendo, vem. Anoiteceu, apaga a luz, coloca a do Jorge Ben. Ué, mas não era Jorge Ben, mano? Não, mas se liga aí que esse som é louco também. É, zica mesmo, tio. Mas se liga nessa aqui, ó. Agora eu sei o que é melhor pra mim. Sempre quis assim, mulher que me completa, certa pra ficar até o fim. Sim, ela tem o que é preciso pra me deixar completo. Ao lado dela é que eu sinto que tô no caminho certo. Tem um toque especial que me alucina. Tem com jeito de mulher e olhar de menina. Quebrou minha rotina, deu luz ao que não tinha. Agora eu sou só dela e ela é só minha. Junto a gente sabe o quanto isso é forte. Sei que tem toque do destino, com um pouco de sorte, até que a morte nos separe. Como diz lá no altar, o que Deus uniu na terra o homem nunca vai separar. Follow. Alô? Alô, oi, dá pra falar aí? Quem é? Sou eu. Meu, não dá pra conversar agora não, tchau. Alô? Alô? Vixe, tio, desligou mesmo. Ô, tamo eu mesmo, hein? Caralho. E cê achou que tava pá, mas não sabia o que viria. E no final das contas não era o que ela queria. E não ia ter. Por que você faz isso comigo? Agora ia ser. Então liga aí pros seus amigos. E numa tarde de domingo, cê com o orgulho ferido, ligando, suplicando, pedindo pra poder ver ela dizendo Não dá! cê perguntando por quê? Ela não querendo falar e cê querendo morrer. Vê que o jogo virou. Entendi das regras agora. Moiô. É melhor ligar outra hora, a história é a mesma. Só muda os personagens do enredo. Eu vejo medo de nego que agora chupa no dedo. Percebe o que tinha do lado, mas é tarde demais. Ela trocou de namorado e o culpado disso, cê sabe bem que é você. Ocupado demais enquanto ela queria ter atenção. Mas não, cê achou que era paquitão. Agora vai ver, tá aí comendo na mão, vacilão. Aí, assim ó. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Sai, mete o pé que ela não te quer. Agora cê vê o que perdeu, né? Você querendo pegar todas, fazendo o seu papel. Desencanou de você quando ela sai, desliga o céu. Pensou que era troféu, na sua estante tratava a mina mal o tempo todo, ignorante durante o relacionamento. Ela feliz com os amigos e você pá, todo ciumento. Brigava a todo momento e hoje é só lamento. Ela tranquilona, nem guardou ressentimento. Então vai, fecha a porta e sai. Os amor que cê arruma hoje em dia é só do Paraguai. Quando cê liga só da caixa postal, perdeu a de fé que te dava moral. Covarde, vaza sem fazer alarde. Hoje em dia cê tá sozinho assistindo Sessão da Tarde, Jão. Só ela impede, só pede valor que não se mede. Felicidade constante, só ela que consegue. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Então sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer, Zé. Sai,
te quer. Agora cê vê o que perdeu, né? Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer. Sai, mete o pé que ela não te quer.